A gente fez uma proposta, que eu vou recapitular brevemente aqui, de olhar a fisiologia de uma maneira mais a partir de Vata, Pitta e Kapha, do que de umas coisas assim como normalmente estão nos livros textos. Porque normalmente quando você vai atender uma pessoa com distúrbio de Vata, tem uma chance muito grande dela estar com um problema no Pranavarjrotas, Madhya, eu vou repetir esses nomes aqui. Mas, normalmente, quando a gente estuda isso no livro-texto, ele vem, assim, qual é a organização da estrutura do corpo no etéreo? Ah, é assim. Mas como é que ela dá pau? Ok? Então, a gente está estudando aqui. Se você... Aqui eu juntei 25 pontos para Vata. A gente não vai fazer nenhum tratamento mega avançado aqui. Mas o meu ponto é, quando vocês estiverem com essa tabela, eventualmente vocês podem se testar. E aí vocês terem, assim, um princípio de altos cuidados. Eu não recomendo que vocês tenham grandes aventuras com essa tabela para cuidar de outras pessoas. Porque a gente não está com um grau de rigor aqui suficiente em termos de diagnóstico, etc. e tal. Mas para você se experimentar, de repente... namorar, alguma coisa assim, sabe? Mas não para atuar profissionalmente com isso, certo? Antes da gente sentar para estudar Marma mais aprofundadamente, de uma maneira mais rigorosa, é legal que você tenha alguma vivência, que aquilo seja minimamente verdade dentro de você. E aí a gente pode depois passar por, nossa, um caminhão de informação. E aquilo você está interessado, porque você sabe que aquilo funciona mesmo. Não só porque é um tema que está na moda, ou divertido, ou que parece bonitinho. Ok? Então, o objetivo do que a gente vai falar agora é trazer um conhecimento do corpo energético do Ayurveda para algumas questões de autocuidados. Certo? Fica tranquilo que eu vou mostrar aqui agora. Vou falar um pouco sobre eles. E... depois vocês vão ter esse papelzinho aqui, tá? O de Vata já está pronto. O de Pitta e de Kapha está em processamento. Então, a gente vai começar com... O de Vata a gente já recebeu? Esse daqui eu vou... depois a gente vai ou xerocar, tá, ou mandar digitalizado. Vai ser alguma coisa nesse tipo. Primeiro que a gente vai falar de Vata é o Prana Vajrotas. Vajrotas é sistema de fluxo. Lembra do nosso último curso? Ótimo. Quem não estava, não tem problema. Eu vou fazer uma recapitulação. Coisas que estão sendo cuidados no Prana Vajrotas. Lembra? Respiração, vitalidade, asma, tosse. Rinite alérgica. Lembra mais ou menos disso? Ainda está minimamente fresco na memória. Causas principais de distúrbio do Prana Vajrotas. Mas que prana é? Prana é sistema respiratório. Pensa como sistema respiratório. Tá? Coloca a legenda, por favor, quando quiser. Ótimo. Como é que é? É o sistema respiratório de vitalidade. Não só o sistema respiratório do teu pulmão. Mas você está se sentindo uma boa vitalidade no teu dia a dia. Ok? Bom, como é que a gente ferra o Prana Vajrotas? Quando a gente vai tem vontade de bucejar. Entendeu? Bucheja. Quando a gente precisa dormir e não dorme. Quando a gente precisa espirrar e não espirra. E aí tem um monte de outras coisas ayurvédicas também. Ficar exposto ao frio, etc. e tal. Mas eu vou dar um foco aqui, como a gente está só recapitulando. Quais são as necessidades fundamentais que a gente nega e isso destrói nosso funcionamento fisiológico, tá? Então, o primeiro ponto que a gente vai falar nesse se encostar, assim, ele é na raiz do nariz. Onde é que tem a raiz do nariz que vocês imaginam? Que do lado. Que ótimo. Ok? Então, claro que seria, né, ao contrário. Esse ponto daqui, entre as sobrancelhas, é o nasa, nariz, mula,
raiz. Isso é o terceiro olho? Não. Não? O terceiro olho é aqui. Tá? Raiz do nariz está aqui. Ok? E tem muitas técnicas de meditação que falam, olha para a raiz do nariz, as pessoas olham para cá, olham para baixo. Mas a raiz do nariz é aqui, dentro dessa descrição. Ok? Dentro dessa convenção. Só para eu entender. Esse ponto está ligado ao prana. E vamos falar de cinco. A gente vai formar kits de cinco pontos. Tá bom? Para a gente poder se encostar. Ok? Eu aconselho vocês a desenhar. Não ficar contando muito com aquele papel. Quando vir, vai vir confuso. Faz um rostinho qualquer. Assim. A gente vai com calma. Vai marcando. O segundo, ele é o Jatru. Aqui, ó. Nesse ponto daqui. Jatru. Ele é ótimo para cuidar da garganta também. Okay? E são pontos magas. Isso. É porque estão batendo exatamente nos lugares onde eu conheço, pelo menos, que estariam os chakras, é isso mesmo? Não, mas o outro chakra está aqui, não está aqui não. E esse da garganta? Esse daqui também é um chakra. Tá. Esse é o Marma Chakra. Tá. O Nava Mula é bem aqui no centro. Entre uma sobrancelha e outra. Tá. E esse daí também é bem no centro. Bem nesse no ossinho aqui, no buraquinho do ossinho. Tá? Bom. Aí, agora a gente vai ter três marmas que fazem parte de um conjunto de marmas que estão ao redor do... A gente tem o Hridaya, que é esse marma daqui. Ó. Aqui é o Hridaya, tá? No centro do externo. Que é o timo ou não? É o timo. Esses que a gente vai pegar são ao redor do Hridaya. Tá? São nos espaços das vértebras. Tudo na linha do mamilo. Tudo relativamente na linha do mamilo, tá? E é até porque o mamilo dá uma sambada. Mas assim, tem o centro aqui do Hridaya. Um deles está mais do lado, é nas costelas, nos buracos das costelas. São três pontos. Impressionante como isso tranquiliza. É só fazer pressão aqui já é uma coisa que... Eles vão ficar onde? No? Ao redor, nos buraquinhos da costela. Tá? Então, não é no timo, é ao redor. É, não é no timo. Tá? Nesse caso aqui, por enquanto. O quarto é o Agra Patra. Que ele é nesse ossinho que a gente tem aqui para baixo, tá? Ele tem o externo, aí a gente tem uma região que é meio dura, meio mole. Que é bem no final, não? Isso. Tá? É uma, é um ossinho que a gente tem aqui assim, meio que uma saliência. Isso, tá? E ele é sensível também, cuidado. Certo? Agrafato? Isso. E esse último que eu vou colocar aqui pra gente, ele se chama Parshva. É com V. Sandhi. Sandhi é junção. Articulação. Ele é, dependendo com quem você aprende, um pouquinho mais para ali, um pouquinho mais para lá. Como todos os marmas, tá? Se você for estudar marmas a partir do Sushruta, que é o cirurgião, você vai ter uma descrição um pouco diferente do que é do Charak, que é o clínico, etc. Esse marma, ele é nessa região da costela, no meio da costela, onde a costela anda. Ele é próximo daquela costela solta. Tira, levanta sua camisa, tira ela. Aqui.
Ele é um pouco acima do rim. Um pouco acima do rim? Uhum. O rim tá aqui. Tá? Ele aqui. Isso a gente vai se encostar, tá? Vai fazer um tateamento de mármore pra gente se familiarizar com eles. Certo? Bom, os mármores normalmente eles são pontos sensíveis. Se você apertar ele, provavelmente ele vai ter uma dorzinha. Não porque ele tá doente em si, mas porque mármore, se você apertar, provavelmente vai doer. Tá? Porque eles são pontos sensíveis. Ok? Teriam eventualmente mais 10 mármores para Navarra juntos. Mas eu vou fazer esses kits de 5 para eles poderem ser graváveis. E vocês vão ver que quando a gente pegar todos esses de vata, vão ser 25. Só de vata. Mais 25 de pita. Mais 25 de garrafa, já dão 75. Quase. Assim, não sei se vai chegar isso tudo, mas também nem é tão importante que chegue a um número tão grande. Mas a ideia é que se eu for passar todos os mármores para cada um desses temas, é uma quantidade de informação violenta para o nosso sistema querer fazer alguma coisa de útil aqui. É melhor botar alguns para a pessoa poder testar e usar. Okay? Sobrevivemos ao primeiro? Se a gente estivesse fazendo isso mais para a gente cuidar de outras pessoas, essa informação teria que ser feita de uma forma muito mais cuidadosa, ok? Eu tô, assim, dando um que a gente chama de bird eye view, que é uma visão panorâmica, ó, galera, isso existe. Eventualmente isso um dia pode ser estudado, mas quando a gente foi estudar isso com vocês lá, a gente passou uma semana tendo, sei lá, 6 horas, 8 horas de aula por dia com ele para falar um pouquinho sobre mar. Então, não estou pretendendo que isso daqui seja uma aula sobre mar, ok? É só uma apresentação. Primeiro contato. O segundo que a gente vai falar é o Purisha. Para o pessoal que pôde assistir o último encontro, vai ver que tem uma relação do que a gente fez. A gente discutiu cada um deles mais adequadamente, mas Purisha é o sistema de evacuação de fezes. E a principal forma que a gente tem de ferrar esse sistema é não evacuando no momento que a gente sente vontade de evacuar e não evacuando no início do dia também. Teoricamente, para o Ayurveda, todo mundo deveria evacuar cedo, antes do nascer do sol, se possível. Uma evacuação completa, bonita e linda. Mas, fora esses detalhes, o primeiro ponto que a gente vai pegar do Purisha é esse Nabi. Nabi está relacionado ao umbigo. E esse Nabi, a gente vai botar entre parênteses aqui, 3 e 4. Tem um porquê de botar isso dessa forma. Porque existe 1 e 2 também, podem ter certeza. Esses daqui é assim, ó. Ele é na região, tá aqui é o umbigo, tá? Aqui é o umbigo. Ele tá um pouco abaixo, ele tá em cima do intestino grosso, certo? Ele é uma linha para baixo, assim, um V abrindo. E ele está no intestino grosso, um lugar onde normalmente você tem cólica, gases, seria também. Nessa musculatura aqui? Aqui está o abdômen, ok? Tá. Ele é nessa linha do abdômen e um pouco abaixo do umbigo. Tem o abdômen de baixo, aqui, tá. E ele está para fora nessa linha. Tá. Se você tem gases, etc e tal, se você aperta aqui, provavelmente vai sair alguém. Esse é um dos pontos para ativar o sistema. Isso a gente está fazendo como se fosse uma reflexologia para cada um desses sistemas, tá? 5 pontos para você cuidar de cada um desses aspectos. Depois disso, esses são mais fáceis. Ele se chama Barro Indrabasti. E ele é aqui
no meio do antebraço. Aperta aí. Sentiu ele um pouco sensível? Qualquer lado, qualquer braço. Sentiu ele um pouco sensível? Mais pro meio mesmo? Mais pro meio mesmo. Quando você encontrar ele... No meio do braço? É, no meio do antebraço. Internamente, né? Internamente. Externamente ele também existe, né? Mas... Okay. Ele é muito mais internamente. Se você encontrar ele quando você apertar, provavelmente vai doer um pouquinho. Porque ele é um ponto sensível. Tá? Acharam alguma coisa nesse sentido? Sim, achou? Conhece? Na metade do... É, meio que bem no meio do antebraço mesmo. Tá? O outro é o... Indravasti, que é na perna, na batata da perna. O barro Indravasti é na batata do antebraço. O Indravasti em si é no meio da panturrilha. Posso deixar. Ok? Os dois lados. Bem no meio da panturrilha. Onde dá muita carne. Onde também dá muita carne. Câmbra também está relacionado com a nossa capacidade de absorção também, que é uma função intestinal. Um outro que tem um nome descolado, é Sphinge, que ele é nesse ossinho aqui do bumbum, embaixo. Certo? Onde dói quando a gente fica muito tempo sentado. Um lugar aham. Aham. Sei quem é você. Ah, é onde, na posição de yoga, tem que afastar e sentar assim. Isso. Esse daí, se você fica muito tempo sentado, você machuca o teu intestino. Por isso que no Ayurveda, você não deve ficar longos períodos sentados por conta desse mar. Ele atua no teu... Que é perto do dos isquios? Ele é o meio do isquio. Tá. Assim, tá? E o outro é o Padacharana. Pada é pé. Charana. E esses nervos então estão todos ligados ao intestino. Isso. Mas estão ligados a outras coisas também. Tá. Essa sistematização que eu estou fazendo aqui para vocês é mais uma forma de vocês aprenderem a encostar em alguns pontos do seu corpo do que fazer tratamentos avançados. Claro, no começo, né? É, assim, é uma sensibilização ao mundo dos marmas. Ele é mais ou menos Padacharana. Ele é nessa região aqui, ó. Entre um... Não é num pé, é mais pra cima. Na garganta do pé. Na garganta do pé, da mesma forma como tem essa garganta daqui, a gente tem uma garganta aqui. Ok? Nos dois pés. É um pouco mais pra cima. Na garganta do pé aqui, ó. Esse buraco que tem aqui, ó. Isso, por aí. Isso. Não é no dorso do pé, não. Achei. Achou? Oi. Bondinha. Então, uma forma que a gente tem para trabalhar eles, assim, mais internamente, é começar do lado direito, aqui desse Padacharana, vir para esse daqui, passar para... na verdade, tem essa batata da perna, né? Um... Dois, aí três, quatro, aí passa para o outro lado. Pode fazer os Fiji também. Você faz, sobe pelo direito e desce pelo esquerdo. E o Fiji fica onde? O Fiji é aqui. Não, eu sei, mas ele fica em que ordem? Quando você está subindo? Quando você está subindo, né? Um, dois, aí pode vir para cá, três... Aí 4, 5. Subiu pela direita, desce pela esquerda. Porque isso é o movimento do fluxo de energia do intestino grosso, que a gente quer relativamente facilitar. Você pode ativar esses marmas todo dia antes? Por exemplo, não estou conseguindo evacuar de manhã. Se eu fizesse todo dia de manhã, ativar, posso? Pode tocar. Fazer da direita para a esquerda, no caso de ativar. Se você tivesse com ele muito ativo, você teria que fazer o contrário. Isso é muito importante nesse caso. Mas o mais importante aqui, gente, a gente não está querendo fazer uma terapia em si. A gente está querendo fazer um processo de mapeamento,
primeiros contatos com o mundo dos magos, através de uma maneira muito mais vivencial e muito menos pegar um livro para ler e ficar completamente perdido naquilo ali.